saúde e óleo e gás serão chaves para o desenvolvimento do Estado nos próximos anos. Em entrevista ao Agenda de Futuro de hoje, o reitor da UERJ, Mário Carneiro, fala sobre o papel da universidade na construção dessa agenda. Queria, em primeiro lugar, agradecer a oportunidade de estar aqui conversando com vocês por esses temas tão importantes. E, na medida do possível, eu vou tentar responder suas perguntas aí da melhor maneira possível. O senhor pode contar um pouquinho para a gente sobre as recentes mudanças da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ? Bom, eu queria, para contextualizar, retornar um pouquinho no passado e falar um pouco sobre uma história da universidade que ela viveu por volta de 2017, né? Todo mundo acompanhou, no Brasil inteiro, a difícil situação que aconteceu com a UERJ. Foram tempos sombrios em que, pela primeira vez, pelo menos eu que estou aqui na UERJ desde 85, eu vi as pessoas acreditando na possibilidade da universidade fechar. Salários atrasados durante 4 meses, foi uma situação extremamente difícil. Quando essa gestão assumiu, e quem assumiu foi o professor Ricardo Oddi, eu estava na chapa dele como vice-reitor, com 45 dias de gestão veio a pandemia. E aí abateu sobre nós uma tremenda preocupação de que, se as coisas estavam ruins, seriam muito piores. Mas, assim, de uma forma muito inesperada, a partir daí as coisas começaram a melhorar, né? E chegamos a uma situação muito interessante em 2021, quando a universidade, além de ter todas as suas contas, todo o seu orçamento mantido, ela começou um processo de expansão. Na realidade, isso já aconteceu no final de no início de 20. E aí eu até falo publicamente, agradeço a ajuda do presidente André Siciliano, que deu os recursos para a universidade comprar o novo colégio de aplicação da UERJ. E esse crescimento da universidade não parou por aí, né? Nós adquirimos um antigo campus da Faculdade Nuno Lisboa, em Vaz Lobo. Esse campus está em obra e acontecerá uma expansão da UERJ ali. A seguir, chegamos em Cabo Frio, onde estamos em processo de aquisição, numa negociação com a proprietária de uma universidade lá em Cabo Frio, a Ferlagos, para a instalação de um campus em que teremos medicina, ciências ambientais, geologia, e já temos do lado desse campus um hospital universitário funcionando. E não parou por aí. Recentemente, nós fizemos o depósito da aquisição da nova sede da UESO, que foi agregada à universidade, e essa foi uma grande conquista. Embora o UESO seja um centro universitário, uma universidade muito menor, né, um centro universitário muito menor que a UERJ, não foi só benefício da UESO ter vindo para a UERJ. A UERJ também ganhou muito com a vinda da UESO, né? Nós passamos a ter cursos que não tínhamos. E agora, com a nova sede, a UESO vai ter a possibilidade de crescer também nesse novo campus, o campus UESO, o UESO da Zona Oeste. A UERJ vai crescer e a UESO também. E estamos ainda em processo de aquisição de uma nova sede para a nossa faculdade de Caxias, que também será uma instituição privada que fechou, e com mais projetos de expansão da universidade. Então, a situação hoje é completamente diferente do que ocorreu algum tempo atrás. Então, a pandemia, na verdade, apesar das questões que tiveram que ser resolvidas internamente, ela também foi um momento de expansão da universidade. Sim, inesperadamente acabou sendo, né? E a pandemia também levou a uma situação que nos permitiu fazer algumas conquistas para os estudantes. Durante a pandemia, a universidade adquiriu 8 mil tablets e chips de dados para distribuir para os alunos cotistas. E, segundo depoimentos deles, foi fundamental para que eles continuassem na universidade. Além disso, uma política de inclusão com bolsas de auxílio alimentação, auxílio material didático, auxílio transporte,
e com outras bolsas que talvez consigamos anunciar em breve. Então, o programa de manutenção da UERJ, de inclusão, ele está funcionando e é um programa muito melhor hoje em dia. Em termos de desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro, quais são os temas que não podem estar de fora da agenda de desenvolvimento e do parlamento, do debate do parlamento? Bom, eu acredito que seja muito bom se pensar no desenvolvimento não só com foco na cidade do Rio de Janeiro, né? O Estado é muito grande, o Estado tem algumas vocações, né? A área do petróleo é uma delas, o investimento nessa área é premente. O Rio produz muito petróleo e gás. Eu não sou uma pessoa da área, mas eu acredito que seria importante a gente investir fortemente nisso para que ações como o processamento desse petróleo pudessem ser no Estado e criar polos, né, na área de petróleo. Além disso, tem outras vocações, como o turismo, a parte agrícola. Eu acho que tudo isso tem que ser avaliado e, principalmente, o investimento nessas vocações e algumas áreas que podem ser muito implementadas. E aí a gente tem a área de saúde. A área de saúde, a área de produção de medicamentos. A gente precisa investir nisso no Brasil e no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem uma situação muito peculiar em relação a outros estados, porque ele tem um parque de universidades públicas aqui muito grande, né? A gente tem uma grande concentração de universidades federais e temos as estaduais, como a UERJ e a UENF. Então, existe uma possibilidade muito grande de investimento em pesquisas que podem ajudar a se fazer esse desenvolvimento. A UERJ tem diversas áreas, especialistas em diversas áreas que podem contribuir muito nisso, não tenho a menor dúvida. E como a UERJ gostaria de participar desse desenho, dessa agenda de futuro? Bom, uma das questões que eu acho que a UERJ pode ajudar muito é, naturalmente, trazer seus especialistas para para esse desenho, né? E também a possibilidade da UERJ se expandir mais ainda pelo Estado. E eu tive até conversando com o secretário e eu fiz uma proposta dele, que isso aí só vai poder ser avaliado ano que vem, após as eleições, de uma situação diferente, pioneira, que seria nós criarmos em algum lugar aí no interior do Estado um campus em que estivesse presente nesse campo o UERJ, o ENF e FITEC, porque a questão do ensino técnico, embora a FITEC também tenha ensino universitário, mas a questão do ensino técnico é primordial para que as indústrias possam se desenvolver. A gente precisa qualificar a população dos municípios para que a gente possa ter não só a nível superior, como nível técnico. Então, eu acho que essa conjunção de forças pode ser muito interessante. E qual para o UERJ de compor o corpo de instituições que fazem parte do fórum? Hoje são 70 instituições e a UERJ está lá desde o iniciozinho do fórum há 19 anos. Olha, eu acho que isso é fundamental, né? A universidade é um núcleo de saber no estado do Rio de Janeiro, né? E, além de ser fundamental, ela está lá para poder participar das decisões, mas também ter a oportunidade de conviver com essas outras setores que fazem parte do foco, né? Do processo, porque, na realidade, acaba sendo uma troca, né? A UERJ ajuda, mas as outras instituições estão formulando opiniões e a gente também aprende, a universidade aprende participando e contribui. É importante o papel da universidade de estar presente no atendimento às necessidades da população, qualificando a população. Em outro ponto também que eu acho que a universidade pode ajudar muito é na qualificação do servidor público. A gente tem essa condição, a gente pode, isso é importante para o desenvolvimento,
que o serviço público esteja cada vez mais qualificado. E o papel da universidade nesse ponto também é muito importante. Reitor, muito obrigada por abrir aqui para a gente um espaço na sua agenda para trazer contribuições para a agenda de futuro. Eu que agradeço e estarei sempre à disposição quando vocês precisarem.